Fala, fiote! Alguém aí já sabe fazer a dança da chuva? Sei lá, usar um tacape, zarabatana? Não? Então corre aprender, porque a Indiarada tá chegando, velho! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, finalmente, depois de tantas especulações, sabemos a data oficial em que Connor, nosso índio assassino Zika, voltará a dar as caras no nosso gameplay. E agora, né, pela primeira vez, em outra definição para a nova geração. Assassin's Creed 3, originalmente lançado aí para a plataforma anterior, né, chega em sua versão remasterizada dia 29 de março de 2019 para PlayStation 4, Xbox One e PC. O game retrata aí as colônias americanas, né, em meados de 1700 e alguma coisa, 1775, eu acho, onde um nativo americano luta para defender seu povo, sua terra. E sim, mano, na Revolução ele bota fogo no parquinho. Mano, na minha opinião, um dos títulos mais icônicos da franquia. E agora, né, através desse trailer que vocês estão vendo aí, meu, na boa, sabemos como foi o tapa que a Ubisoft deu no game, galera. Ficou muito bom. A ambientação tá melhorada, textura aprimorada, a iluminação modificada e, meu, sinceramente, eu acredito que teremos aí surpresa até nas mecânicas de gameplay. Mas é só um rumorzinho que eu ouvi aqui e ali. O game está absolutamente lindo, né? E reviver, meu, essa história aí vai ser algo muito emocionante pra mim e pra você também que acompanha o canal. De início, né, o jogo seria aí uma exclusividade para quem comprou a Season Pass em Assassin's Creed Odyssey, como um brinde, um agrado e tal. Mas como a gente pode ver nessa imagem, teremos versões físicas também, inclusive uma versão em Steelbook. Se eu quero? Que pergunta mais besta. É claro, meu irmão, eu quero sim. Mesmo já tendo comprado a Season Pass, um Steelbook desse de presente pro Leo é sempre bom, então fica a dica. Junto de Assassin's Creed 3 Remaster, mano, teremos também Assassin's Creed Liberation, aquele game também incrível, né, onde conhecemos aí Aveline, a primeira assassina, né, que tivemos na franquia. E, meu, é um jogo lindão também, que se passa inclusive na mesma época que Assassin's Creed 3. Teremos Assassin's Creed a rodo aqui no canal, do jeito que a gente gosta. Então fica ligado, meu irmão, não perca os próximos conteúdos, beleza? Se você tem Assassin's Creed Odyssey e ainda não comprou sua Season Pass, não existe melhor hora. Corre atrás, porque além de ganhar vários conteúdos extras, né, que na minha opinião estão ainda melhores que o jogo base, você vai ganhar de brinde aí esses dois incríveis games icônicos da franquia. Lembrando que, aparentemente, teremos também mídia física, para quem quiser esperar. Ah, e por falar em conteúdo extra, galera, Assassin's Creed 3 e acredito que o Liberation também vão contar com todas as suas DLCs. Mano, um pacote completo. Então, vem de nós, índiozinho, que a gente quer te usar. Galera, fiquem ligados então para mais conteúdos. Não se esqueçam de deixar o seu like, compartilhar com os amigos, interagir, comentando, contando o que vocês estão esperando desse game remasterizado. A gente vai conversar, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!